tá errado, tem que montar um de vocês aí pra ajudar, caralho. Vamos jogar, pô! Tá bom, Tim, tá bom. O Camanteu já no meio, tá? Tá bom, Marcelo.
É o Varenga! O rebote, o rebote, o rebote! Fazendo o Bruno a porra da bola! Ei, gente, ei, gente! Ei, meu meio, ei. Cadê meu meio? Ei, ei, ei! Homem! Sem cair, meu meio! Esse cara, velho.